Você vai conhecer agora uma enorme máquina de fazer água. Este indígena está nos levando até lá. Aí está a máquina. Essa chama-se Samaúma, uma das maiores espécies de árvores da Amazônia. As árvores grandes na floresta, elas têm raízes muito profundas, elas pegam água no lençol freático, bombeiam lá de baixo, 50, 60 metros, e as folhas são estruturas fantásticas de evaporação. Uma árvore grande com uma copa com 20 metros de diâmetro chega a colocar mais de 1.000 litros de água num dia. Para toda a Amazônia, é um volume que chega a 20 bilhões de toneladas de água num dia. Uma samaúma como essa coloca sozinha mais de 1.000 litros de água na atmosfera. E se uma árvore é uma máquina de água, a floresta é uma verdadeira usina produtora de chuvas. Chuva que é essencial para a produção de alimentos. Por isso, as florestas são as maiores aliadas dos produtores, mesmo que eles nem sempre saibam disso.